Ei! Vixe, tem um cara aqui, mano. What the fuck you do? I'm empty, I don't have any... Ok, I don't have bullets. I don't have ammo, ok? Hello, sir. What's your name, my friend? Oh, no! You crazy? Vai que vagabundo, jogou uma granada em mim, mano. Eu tô fazendo uma trap, velho. Que safado. What the fuck you do, asshole? Caraca, o cara jogou uma granada. Tô fazendo a trap. Ah, seu nojento. Eu vou atrás de você. Você se ligou como é que é, rapaziada? Os caras se fazem de amigo, puxou o pino da granada e tô fazendo uma trap comigo. Não vai correr não, gringo. Agora eu vou te pegar na porrada pra você largar de ser besta. Vou pra cima de você, quero nem saber. Vem que você vai ver. Safado, velho. Passar o facão no C. Você aprender, não mexer comigo. Não mexer comigo. Safado. Olha, tava com arma. Nossa, me arregaçou, mas... Você tomou o que você mereceu, seu safado. Você me arregaçou, mas você tomou o que você mereceu. Nojento. Só pra você largar de ser safado. Tentou me explodir, né? Seu gringo nojento. Me arregaçou. Mas você também não ficou inteiro, não. Tomara que você não spawne e volte aqui, né? É, safado, galera. Vocês viram como é que é o cara? Eu fui de mó de boa trocar uma ideia, ele puxou o pino da granada e tentou me explodir, mano. Nojento. Caraca, tamo só o pó, velho. Acho que eu vou tentar me esconder em algum lugar e... esperar subir essa vida, velho. Vou tentar aqui nessa base, velho. Ó, os caras não param de atirar nunca, cara. Que é isso? Eita, pega um cara todo podre aqui. Morreu ou se matou? Oh, o cara tem munição infinita?
Vamos vazar daqui porque o que tinha a gente pegou. Eu vou ali dar uma olhadinha naquele raid, galera. Os caras já raidaram a base, será? Tem zumbi múmia ali, velho. Opa. Cara, eu não entendi. Os caras estão raidando e tem cara construindo, parece. Ó. Estão raidando lá dentro. Foda eu andar assim e tomar um tiro de outro cara, velho. Esse é o problema. Se o cara estiver lá em cima, ele já me vê daqui, ó. Um cara aqui, ó. Vou aproveitar o embalo desse cara lá. O cara tá sem calça, mano. É amigo dos caras. Não vem atrás de mim não, zumbi. Não tem nada a ver com esse BO não. Acho que é amigo dos caras que chegou sem calça ali, velho. Deve ter muito player por aqui, velho. Tá, por onde que esses caras entraram, velho? Por cima ali, ó, será? O raid rolando solto aqui, mano. Opa. Ué. Alguém atirou de SKS, velho. Será que foi em mim esse tiro? Acho que o cara da delega morreu, hein? Nossa, os caras tá full, carregando automática aqui, velho. Ou dando fake, né? Carregando pra dar fake, tá ligado? O cara tá tossindo aqui ainda, velho. Oh, o cara é insistente, não morre não. O cara vai descer pra rushar. Eles vão rushar, ó. Merda, estão aqui em mim. Os caras estão aqui em mim, velho. O que esses caras tá fazendo aqui na delega, mano? Eles vão rushar a delega, velho. Coisa, eu vou dar um tiro de AK neles, velho. Caramba, galera, que tensão, mano.
Pessoal, antes que vocês falem, pô, Gemara, jogando em servidor de terceira pessoa, cara, é o servidor que tem player que tá tendo treta, né, mano? Ó, tá vindo aqui em mim. Ah, mano. A minha arma ainda ergueu na porta, cara. O cara tava de M16, velho. A minha arma acabou erguendo na porta, mano. Droga. Vamos tentar correr e tentar recuperar o loot, galera. Mas eu acho que tem mais cara ali. Vamos lá. Galera, eu vou arriscar chegar no loot ali, velho. Provavelmente não vai dar muito bom, não. Mas vamos na doideira, mano. Ó, um cara ali já full loot, ó. Tá fedendo. Ai, mano. Não... Meu Deus, sobe. Ah, já fizeram o loot do cara, mano. Merda, velho. Pegaram o loot do cara. Os caras pegaram o loot, velho. Droga, mano. Falei pra vocês, é muito cara aqui, velho. Muita treta, velho. Ah, mas que merda. Por que que trancaram essa bosta? Véio. Os caras tudo de automática aqui, galera. Full do full, mano. Que doideira, hein? Foda tomar das costas aqui, velho. Cadê esses caras, velho? O dedo da delega, mano. Ó. Será que é raid? Tem base na delega? Peguei uma alara aqui, mano. Ficou bastante loot lá, galera. Eu tô ligado, mas estamos com uma alara, pelo menos. Vamos dar um tempinho aqui pra gente... Pra esse zumbi sair de perto da gente. E aí eu tento ali pegar o loot, mano. Caraca, velho. Que doideira, hein? Única bala que eu tinha de 12, velho. Tá lotado de cara aqui em eletro, galera do céu, mano. Um revolvão aqui, ó. Tá, mas pistola aqui tá boa. Acho que essa mochila aqui é mais interessante que a minha, velho. Tá, agora eu preciso fazer o seguinte, mano. Preciso ter uma calma aqui. Porque vai aparecer mais cara, tá ligado? Com certeza.